Se inscreve no canal, deixe seu joinha e vamos lá! Olá, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem, mesmo se não estiver. Lembre-se que é só uma fase e tudo ficará bem. Tire aprendizado de tudo. Você está vendo o número 888, o que isso significa? Esse número é muito importante. Esse número é angelical e está dizendo para começar a prestar mais atenção à sua vida e às decisões que está tomando. Cada pequeno passo que você dá leva você a é um caminho diferente, e cada um desses caminhos criará um destino totalmente único. Os números de anjos costumam aparecer para a nossa vida quando estamos deprimidos ou quando precisamos de uma mão amiga. Se você está vendo esses números, sua energia pode ajudar a tornar Pessoas melhores e alcançar quase tudo que está pensando. Esse número 888 está sendo enviado por um anjo com uma mensagem valiosa que você deve levar em consideração. Seus anjos da guarda estão querendo se comunicar com você, restaurar o equilíbrio necessário para a sua vida ficar feliz e próspera. Então, você quer saber mais sobre o que significa o 888? Porque ele está vendo? Continua no vídeo, se inscreve no canal, dê aquele seu joinha e vamos lá! Significado do número 888. Você está vendo muito esse número? 888. A orientação que vem dos céus é provavelmente algo que todos desejamos, pelo menos uma vez na vida. Mesmo aqueles céticos têm um pensamento minúsculo, profundamente oculto, adormecido, ou apenas uma sugestão interna de que talvez haja algo mais do que nossa vida mortal. No fundo, Todo ser deseja que haja algumas forças que possam nos oferecer orientação, proteção, ajuda quando nos sentimos presos, perdidos e sozinhos na vida. E nas circunstâncias que parecemos impossíveis de superar, estamos felizes em dizer que existem. Há de fato forças celestiais maravilhosas, puras e boas que garantem que tudo o que acontece siga o fluxo universal da energia cósmica de fato é assim que as coisas devem ser não há outro caminho porque tudo o que acontece está escrito nas estrelas muitas coisas em nossa vida podem parecer ilógicas estranhas injustas miraculosas inesperadas inimagináveis mas acontece esses eventos são todas as partes do plano universal e portanto partes inevitáveis de nossa própria vida terrena. Pelo menos os caminhos espirituais acreditam assim, e não apenas obscuros ensinamentos místicos, mas também grandes sistemas espirituais, sistemas de crenças, religiões e tradições, e assim por diante. Existem vários caminhos alternativos que compartilham a mesma ideia. Qualquer que seja a crença pela qual você seja mais atraído, tem fundamentalmente a mesma ideia de base. Nossas vidas são influenciadas de forças superiores. No Espiritismo, existem várias abordagens para interpretar os mistérios da nossa existência, as nossas conexões com os céus e coisas assim. Um dos mais populares é a numerologia. Essa abordagem espiritual é geralmente simples, mas reveladora, encorajadora. É basicamente o mesmo que numerologia em geral. Apenas se concentra nos números que, de alguma forma, estão conectados aos anjos. Na verdade, trata do significado dos números que acredita termos sido enviados à terra por nossos anjos da guarda pessoais. As pessoas seguem o mesmo e estão interessadas nessa abordagem. Acredita que temos menos dois guardiões, pelo menos dois guardiões pessoais ao longo da vida. Esses espíritos angelicais são imortais, não físicos, menos egoístas, altruístas e sem livre arbítrio. Eles são as formas mais puras de energias universais e podem produzir apenas o bem. Ele tem uma missão importante, a principal tarefa dos anjos é cuidar da humanidade. Eles nos oferece, ele nos oferece amor incondicional, apoio, tutela e orientação. Mas o que significa o número 888? O que significa? Agora que descobrimos isso, você pode perguntar como é que poderia saber que os anjos importam comigo? Como é que eles se importam? Como eu posso ter certeza de que eles ouvem minha oração? Os anjos ajudam a enviar sinais simbólicos, mensagens angelicais. Se você acha que isso não é suficiente e que precisa de ajuda mais direta, está enganado. Nós, humanos. Somos muitos impacientes por natureza e muitas vezes achamos difícil aceitar que as coisas se desenvolvem lentamente e que o tempo é necessário para descobrir coisas e aprender a crença e, e avançar em qualquer área da vida. Os anjos nunca influenciaram diretamente nossas vidas. Eles não estão autorizados, exceto em uma situação extraordinária, que são particularmente raras. A maioria dos humanos certamente nunca verá um anjo, mas todos recebemos um ajuda igual. A chave é reconhecer essa ajuda e fazer uso dela. Os anjos nos ajudam indiretamente, trabalhando através de meios simbólicos. Eles usam símbolos que eles têm certeza que iremos notar e ficarão intrigados com eles. Os números são uma forma dessa mensagem relical de que falamos. Veja bem, os números sempre foram fascinantes para os seres humanos. Nós inventamos números principalmente por razões práticas, mas todas as coisas que são criadas refletem a energia do universo. Cada número possui vibrações celestiais especiais. Nossos anjos da guarda acham esses números bastante surpreendentes, persuasivos, inspiradores. Eles, então, usam para nos enviar facilmente mensagens... Criptografadas, se você estiver. Familiarizados com esses fundamentos de numerologia, não será difícil para você entender o significado secreto por trás dos números. Um número pode ser qualquer número possível que você possa imaginar, no entanto, deve cumprir apenas o requisito isso é, para manter constantemente reaparecendo em sua vida durante um período prolongado, uma fase, por exemplo. Uma pessoa pode começar a ver o mesmo número em várias situações da vida geral, nas situações mais comuns e rotineiras. Muitas pessoas afirmam que o JIP, vendo as mesmas sequências numéricas mais uma vez, se o número continuar aparecendo no relógio, no celular, no computador ou em outros aparelhos, ou aparecer nos livros e você lê, nos jornais, nas contas de compras e trabalho na rua, etc., deve ser um número mágico, por mais comum que apareça. Existem números que são simplesmente atraentes. Os números compostos pelos mesmos dígitos sempre foram particularmente interessados para os seres humanos. Se você mantém os mesmos números nos dígitos em todos os lugares, simplesmente você fica vendo, não consegue resistir e pensar que há algo mais, temos certeza. Se esse é o número for 888, qual é o poder do número 8? Triplicou? Essa sequência numérica carrega energia incrível, mas assim como os outros números de mesmo dígito, sua energia deve ser cuidadosamente manipulada. O significado secreto e simbolismo do 888. Agora iremos além ajudarmos você a entender o que é o número 888 e por que os seus anjos da guarda decidiram enviar a você essa comunicação e essa combinação angelical. Os números dos três dígitos geralmente são bons. Indicadores de personalidade e de caráter das pessoas, números complexos revelam muito sobre diferentes aspectos de personalidade de alguém e também dizem muito sobre o destino e o futuro dessa pessoa. Os mesmos números de dígitos são neste sentido particularmente interessantes porque ligam a mesma energia e amplificam. O número 888 é visto como multiplicado 8. É claro, isso significa que a energia do número 8 é que aproveita o máximo sua personalidade e reflete sua vida em todas as partes do seu ser, espiritualmente, fisicamente, emocionalmente, mentalmente e assim por diante. Para entender o que isso significa, devemos nos aprofundar o significado e o simbolismo do número 8 apenas. Então, este é um número estável, forte com vibrações poderosas. Vamos descobrir mais sobre isso. Busca paz, ordem, harmonia, equilíbrio, bom senso, intuição, justiça, perfeccionismo, desejo de controlar as coisas, especialmente em questões de estabilidade material. São alguns dos traços mais comuns que caracterizam alguém que nasceu com o número 8 ou a pessoa que tem esse número enviado dos céus. Significa qualquer combinação que inclua o número 8, especialmente um tão especial como o 888. 888. O número 8 reflete esse desejo inato de todos os humanos governar a matéria, significa terreno, terreno físico, visível, aplicando regras, regulamentando. O número 8 ressoa com vibrações de dar e receber, refletir a ideia de que tudo circula na vida e que toda ação produz uma consequências boas ou mais. O número 8 representa soluções práticas, pragmatismo em geral, inclusive motivação Profissionalismo, dedicação, necessidade de estabilidade e segurança. O número 8 nunca é imprensado imprudentemente ou irresponsável, que reflete principais aspectos materiais da vida de uma pessoa. Portanto, as pessoas com o número 888 são capazes de cuidar de si mesma, sabe como encontrar meios de sustentar a si mesma e aqueles que cuidam de tudo e aqueles que é necessário ou desejado. Eles estão cientes de que todos estes objetivos exigem paciência, esforço, persistência e força. Eles nunca são facilmente desencorajados desmotivados manipulados, o número 188 também representa autoridade forte, e vontade forte. Pessoas tão fortes como o número 8 não gostam de ser controladas, preferem dar do que seguir. Esses indivíduos podem tornar bastante arrogantes e teimosos ao impor suas opiniões. Eles acham difícil admitir que são errados, às vezes, como todos nós somos. Eles são insensíveis aos fracassos, principalmente se estiver relacionado a carreira ou finanças. Eles geralmente são inteligentes práticos e diplomáticos. O número amor e o número 888. O número 888, 888, 888 reflete uma personalidade que possui uma energia tão forte que às vezes é tão difícil de lidar. Eles são muito exigentes, dominadores. Eles odeiam não estar no comando. Então você até se torna agressivo e premente. Eles nunca fazem compromissos na vida e assim é na vida amorosa deles Eles amam apaixonar profundamente, completamente Mas não custa da sua própria integridade Eles não perdoam e esquecem nunca Essas pessoas são dominantes e buscam um parceiro igualmente forte Deve ser uma pessoa que eles possuam desfrutar de todas as excitações da vida amorosa, fantasias sexuais, mas também de alguém a quem possua competir de certa forma. Eles amam os desafios e muitas vezes querem ganhar uma pessoa que é considerada inalcalçável, poderosa, influente, popular. Só assim eles podem se orgulhar como tal conquista. Por outro lado, nem todas as pessoas com 888 se comportam dessa maneira, mas elas tendem a chegar a tais extremos. Quando eles realmente começam um relacionamento, alguns requisitos têm que ser verificados em listas de características e características desejadas. É claro, eles adoram ao máximo. Eles querem que seu amante se sinta precioso, especial. Não acham difícil trazer todo tipo de coisa para impressionar? Falam sobre o próximo passo, o casamento e a vida familiar. Poderíamos dizer que esses indivíduos fortes, dominantes e focados tornam-se pais e cônjuges extremamente bons. Eles são tão protetores, farão tudo o que puderem para proporcionar a melhor vida possível à sua família. Eles vão trabalhar duro para fornecer estabilidade material em primeiro lugar. Numerologia 888. O número 888 é curioso relacionado ao número 6. Você só precisa fazer a prática numerológica básica para somar os dígitos, até obter o número do dígito único, que é, neste caso, o número 6. É bom que a personalidade com o número 888 tem uma relação, porque o número 6 literalmente as ensina a ser mais humanas. O número 6 inspira compaixão, simpatia, cuidado, educação, humanitarismo, bondade, abnegação, generosidade, modéstia, simplicidade. Simples alegria, que são todos os conceitos emocionais das vidas que o número 8 geralmente não tem. O número 6 aqui faz com que eles ativem seu lado gentil, suave, profundamente oculto. Número 888. Se tudo o que aprendemos sobre o número 888 não é difícil ter uma ideia de que por seus guardiões liviar esse número, o poderoso número 888 significa que você deve usar todos os seus talentos e habilidades para realizar seu sonho e alcançar seus objetivos, é claro. Por um lado, esta é uma mensagem de encorajamento, apoio especialmente se você está passando por momentos difíceis ou se encontrou em um impasse. Por outro lado, especialmente se você se sentir bem e trabalhar seus objetivos com sucesso, o número 888 poderia ser um lembrete de outros aspectos importantes da vida que talvez você esteja negligenciando. A lição angelical que o número 888 carrega é aprender e aproveitar a vida como ela é. Você realmente deve relaxar, simplesmente deixar a vida acontecer com você. Você tem muito potencial, mas força as coisas caberá esgotando. Você, então, você poderá desfrutar os frutos de suas realizações. Além disso, essa necessidade de controlar tudo, o seu foco no plano material, pode distanciar você das pessoas, incluindo seu amante, sua família, seus amigos... Eles certamente se sentirão tristes e, se você não quiser machucá-los, seus amigos sabem que não. Tente recorrer um pouco mais a eles. Mesmo se você trabalhar duro para fornecer estabilidade material para a sua família, diminua um pouco a velocidade e simplesmente sente-se com seus quentes queridos. Compartilhe com eles outras coisas não tão importantes, mas felizes e alegres, até ridículas. Se você gostou do vídeo, então se inscreve no canal, curta, compartilhe, comente e deixa aquele seu joinha porque assim você vai estar ajudando o canal a crescer cada dia mais fazer novos vídeos para você quer saber mais sobre significados e mensagens de anjos e simbolismo se você está vendo veja a nossa playlist de simbolismo se inscreve no canal veja a nossa playlist de simbolismo para saber tudo mais sobre outras coisas que você anda vendo outros números então obrigado e até o próximo vídeo valeu gostou do vídeo se inscreve no canal curta compartilhem deixe seus comentários Assim você vai estar ajudando o canal a crescer. Obrigada e até o próximo vídeo.